E lo más cierto es haber indulto Pinochet también nunca hay, hay paz. Sí, lo que pasa es que no hay diputados ni senadores, solamente se llaman congresistas. El año 92, cuando se disolvió el Congreso, el 5 de abril, se rompió con el tema bicameral. Entonces hay solamente... Ahora han aumentado 10 más porque se han ampliado otras representaciones, pero son 130. Era hasta el año pasado 120. Perdón, hasta el año... Descobrimos também o que é que a oposição anda a fazer nestas alturas. Descobrimos o que é que a oposição neste momento. Claro. Tem boa ideia para o Tabos tiveram uma informação do grande público, nos blogs, nas redes sociais. Estavam dizendo que os deputados são os preguiçosos, porque não estavam todos. E um deputado do Partido Socialista me foi à mesa, dizer que estão dizendo que estamos poucos, pensam que é o plenário, mas é uma comissão. Então eu inventei um pretexto para explicar que era uma comissão e não o plenário, e que estávamos todos. É a vantagem da interação. Nós também temos nuestras anécdotas en el Parlamento. Una vez en una sesión se para un diputado y anuncia que ha fallecido un expresidente y pide un minuto de silencio. Y el presidente no había fallecido, estaba vivo en el hospital. Y me acuerdo, perdón. Le habían dado su minuto de silencio los pues diputados. Información habían, en tiempo irreal. Sí. Había dos palabras a la memoria de que supuestamente había fallecido. Todavía. Un tema, só para dizer, un tema que nós vamos aquí, sobre el cual vamos refletir.
é o da comunicação do Parlamento como instituição com as redes sociais, porque hoje a comunicação democrática com as novas tecnologias terá que se reposicionar e é uma questão completamente nova, mas muito importante. Twitter e Facebook.